Dezembro e janeiro são geralmente meses escolhidos por muitas famílias que querem um descanso porque é período de férias. Para quem pretende pegar estrada, a revisão veicular deve ser feita para garantir mais segurança. Fim de ano combina com férias e viagens, mas para pegar a estrada para viajar sem fazer a revisão no veículo não é uma boa ideia, mesmo que o carro apresente boas condições e esteja funcionando tudo normalmente. A manutenção é a melhor forma de prevenir qualquer contratempo ou até mesmo acidentes. O Humberto é de Santa Rita do Itueta. Ele passava por Valadares quando percebeu que a embreagem apresentava um leve ronco. O servidor público levou o carro para a mecânica e aproveitou para fazer um check-up no carro, já que, segundo ele, sempre viaja. O veículo estava demonstrando um suave ronco na embreagem. Eu falei assim, não, vou parar para verificar, né? Própria segurança minha, né? De outros passageiros também. Por falta de manutenção, o sistema elétrico deste carro pegou fogo, mas o condutor evitou danos maiores ao utilizar o extintor de incêndio. Durante a revisão do veículo, há detalhes importantes que precisam ser observados, como os componentes dos freios e da direção, sistema elétrico, as condições dos pneus, alinhamento e balanceamento. Nessa mecânica, no bairro de Lourdes, a procura para fazer a manutenção veicular aumentou nesta época do ano, segundo o proprietário. Esse período de final de ano, normalmente há um incremento na manutenção de uns 30%, uma procura maior de uns 30%. É normal, todos os anos acontece isso. É muito importante fazer essa revisão antes de pegar a estrada, porque dentro da cidade a pessoa está andando no carro, às vezes não está sentindo nenhum defeito. Quando vai para a estrada, o carro é solicitado às vezes mais, fica um período mais longo em funcionamento, em alta rotação e coisa. E aí os problemas que às vezes a pessoa não estava percebendo dentro da cidade começa a aparecer. Nesta outra mecânica no centro da cidade, a demanda também aumentou neste período de férias. De acordo com o proprietário, além da revisão, a troca de pneus é constante e, por isso, o estoque precisou ser reforçado. A troca de pneus ela aumenta absurdamente esse período. Tem que estar com o estoque bem preparado, porque aparece gente de todo lado para estar aí renovando o pneu. Parece que é a época do ano que realmente o pessoal troca muitos pneus mesmo. Nós estamos aí fazendo estoque, aumentando esse estoque aí desde outubro. Já vem fazendo compras maiores, né? Para ter aí as medidas necessárias para estar atendendo o pessoal. Uma pesquisa realizada pela Associação Brasileira de Concessionárias de Rodovias aponta que em dezembro do ano passado, o movimento nas estradas do país alavancou 13%. Para dezembro deste ano, a associação projeta que o fluxo ainda seja maior, atingindo 22%. Ainda conforme a pesquisa, a falta de revisão veicular é responsável por cerca de 30% dos acidentes urbanos e rodoviários no país. Pneus carecas e componentes de freios desgastados são alguns dos problemas causadores. Aqui chama-se TWI, é essa nervura aqui. É o ponto de troca do pneu. Quando ele iguala aqui, você já pode ser até multado.